Beleza, galera? Bem-vindos a mais um vídeo. Você está no canal Gringo Pro Play. E galera, até que enfim, né, a atualização saiu. Aparentemente ali, ou pelo que dá de ver no vídeo ali, né, vai ser uma atualização referente ao bunker, né. Acredito que eles não vão mudar muita coisa não, que pelo que dá a ver nas imagens ali, ó, parece ser que não tem nada de diferente no bunker. Se vocês repararem ali no vídeo ali, ó, pode ver que a parte da frente do bunker não foi mudado nada, ó. Abre ali a entrada, mata os mesmos zumbis que já tinha sempre, né. Ó, ali também tem os mesmos zumbis, aqui também pode ver, ó, todos os mesmos zumbis. Só que agora eles acrescentaram o prisioneiro ali, ó. Não sei se vai ser um prisioneiro, aparentemente vamos ter que salvar ele, né. Mas não adianta, vai ter que limpar o bunker, tá. Aparentemente vai ter que limpar o bunker. Não sei se essa atualização vai sair hoje ou se vai sair amanhã. Acho bem mais provável sair amanhã, tá? Hoje duvido. Eles lançaram a prévia e não faz sentido lançar a prévia e já lançar hoje a atualização, né? Tem que deixar a galera ficar ali empolgada, né? Ver o vídeo, tudo mais. Então eu tenho praticamente certeza que vai sair amanhã. E podem ver ali que a gente vai, não sei se resgatar ou salvar ali, ó, pode ver, ó. Aí estamos levando ele ali. Aparentemente ali vai ser mais um evento como o evento do Tom. Vai ser a mesma coisa, é mais uma missão, que nem a missão do barco. Eu achei que ia vir a personagem feminina, né? Mas, ó, pode ver que ali a gente tá resgatando ele, né? Ó, a gente vai ali, resgata ele. E pode ser que a gente, na hora que resgatar ele, vai ter que fazer algo no piso 3. É o que eu tô imaginando que pode ser, né? Deixa ali embaixo nos comentários a sua opinião. Mas podem ver que tá lá no final do piso 2. Ou seja, que para chegar nele, a gente vai ter que praticamente limpar o piso inteiro, tá? Praticamente o piso inteiro. Se limpar o piso inteiro para resgatar ele, pode ser que a gente consiga, em uma dessas, utilizar ele para limpar o piso 3. Pode ser que não seja só isso aí. Pode ser que eles tenham algo escondido no piso 3. Pode ser que eles acrescentaram algo no piso 3. Pode até ser que eles tenham liberado o piso 4 do bunker. E a gente vai poder utilizar esse Tom, entre aspas, né? Para mim isso aí é mais um Tom, cara. Pelo menos a gente não vai ter que dar roupa pra ele, né? Só uma arma. Já tá vestido, pelo menos. Que o Tom lá, ele tava pelado. Pelo menos esse aí tá com roupa, né? Vamos ver. Eu já tô ficando super ansioso pra ver o que pode ser que isso aí vai ser, né? Cara, já pensou se liberarem o piso 4 do bunker? Aí vai ser louco demais. Louco demais. Tomara, galera. Tomara mesmo. Mas pelo que dá de ver no vídeo, nos detalhes ali, ó, o piso 2 ali, ele tá igualzinho, não foi acrescentado nada. Só tá o Tom ali, né, que vamos ter que resgatar ele. E aparentemente ali, pra galera que não consegue abrir o bunker, infelizmente vai ficar muito triste com essa atualização, né, que pra quem não consegue fazer o bunker, não adianta de nada, né. Mas, em compensação pra quem consegue fazer o bunker... Galera, vocês podem ver os meus vídeos do jeito que eu limpo o bunker. Eu vou com armas simples, não precisa gastar muito. Logicamente que ali para eles mostrarem, lógico, né? Aí eles estão indo de espingarda, mas você pode limpar o bunker de uma forma simples e fácil para não precisar gastar arma. Com certeza, galera, quem tiver coisas lá no bunker, como eu deixo, nos casilheiros lá em cima, galera, aconselho vocês tirarem, tá? Porque se eles vão mexer no bunker, pode ser que eles mexam lá em cima, né? Então, quem guarda armas lá em cima, aconselho vocês irem hoje mesmo tirar elas, tá? Eu já fiz isso. Vai lá que eles atualizam e acaba isso aí removendo alguns itens do armário lá de cima, né? A gente não sabe, então aconselho vocês que guardam coisas lá em cima para tirarem, tá? Então tá, galera, o vídeo foi esse aí. Espero que tenham gostado mesmo. Deixa o like, compartilha o vídeo, ajuda aí, deixa nos comentários a sua opinião sobre essa nova atualização. Até o próximo vídeo. Falou!